A quem enviarei? Quem há de ir por nós? Eis-me aqui, Senhor, ouvindo a tua voz. A quem enviarei? Quem há de ir por nós? Eis-me aqui, Senhor, ouvindo a tua voz. Se é para pregar o teu santo evangelho, eu irei pela seara proclamar até o fim e dizer que o Senhor que falou com Isaías, o mesmo continua interrogando assim. A quem enviarei? Quem há de ir por nós? Eis-me aqui, Senhor, ouvindo a tua voz. A quem enviarei? Quem há de ir por nós? Eis-me aqui, Senhor, ouvindo a tua voz. A quem enviarei? Quem há de ir por nós? Eis-me aqui, Senhor, ouvindo a tua voz. A quem enviarei? Quem há de ir por nós? Eis-me aqui, Senhor, ouvindo a tua voz. Eu irei para pregar, para cantar e para orar por aqueles pecadores que aceitaram a salvação e dizer que o Senhor que falou com Isaías, o mesmo continua a interrogação. A quem enviarei? Quem há de ir por nós? Eis-me aqui, Senhor, ouvindo a tua voz. A quem enviarei? Quem há de ir por nós? Eis-me aqui, Senhor, ouvindo a tua voz.